Esqueça o calor e suor no rosto. Conheça o chapéu ventilador Solar Max, o chapéu que irá te proteger e te refrescar em qualquer lugar. Construído com tecnologia inovadora Sunfresh, o Solar Max conta com um leve e potente ventilador movido a energia solar, embutido na aba do chapéu, capaz de te refrescar completamente, além de te blindar contra sol, suor e o mau cheiro. Leve e ultra confortável, o Solar Max é perfeito para os dias de calor e sol forte, ideal para te refrescar e proteger durante a pescaria ou até mesmo em passeios ou em dias de trabalho. Movido 100% a energia solar, enquanto te protege do sol, ele se auto-recarrega e guarda bateria para que você tenha vento fresco até mesmo à noite. Além disso, o Solar Max impressiona, pois mesmo em sua máxima potência, ele ventila de forma extremamente silenciosa. Diga adeus ao calor e ao suor e esteja sempre protegido de queimaduras e insolação com o chapéu ventilador Solar Max. Garanta hoje na promoção as últimas unidades com 50% de desconto e frete grátis para todo o Brasil. É só clicar no botão abaixo e aproveitar.